Oi pessoal, bem-vindos ao canal Suculentas Vício do Bem, eu sou o Marcos. O vídeo de hoje vai ser para mostrar para vocês aí, a convite da Cida, né, do canal Mini Jardim da Cida. Ela nos convidou para poder mostrar aí um vaso de 360 graus, né? Desafio criado aí pela Gabi, do canal Gabriela Bandeira. E junto com esse tema, a gente vai mostrar para vocês aí algumas coisas relacionadas a Natal, né? Então quem gosta do tema, deixa um joinha e vamos conferir. Aí aqui, pessoal, nós vamos compartilhar com vocês essa ideia aqui, ó, de usar o aranto, né, a mãe de milho aqui, ó, para poder fazer essa arvorezinha de Natal. Utilizamos alguns enfeites bem simples, né, e montamos aqui mais um arranjo de Natal. Esse ano nós optamos, né, por não usar nada artificial aí, como decoração de Natal. Aí aproveitamos mais este vaso aqui, ó. Colocamos o pisca na parte de baixo, né, para não aquecer aí a planta, as suculentas. Então, pessoal, para não sair aí do original do 360 graus da Gabi, eu vou utilizar esse pote de achocolatado, né? Porém, eu vou pintar ele de verde e vermelho, que são as cores mais utilizadas na época de Natal, né? Aqui, pessoal, já fiz os furos, vou pintar, vou plantar e vou colocar algumas mensagens positivas de Natal. Vamos conferir com a gente? E assim ficou o nosso vasinho 360 graus, pessoal. Fizemos aqui uma boa mistura, né, de suculentas, ó. Colocamos Palmeri, Francesco Baldi, Paraguaense, Senécio, Vivem, Fred Ives. Fizemos aqui uma boa mistura, né? E entre uma suculenta e outra, nós deixamos algum espaço vazio, né, para poder estar pintando aqui algumas palavras, como fé, paz, saúde, amor, palavras que nos remetem, né, a sentimentos bons, a sensações boas, que é o que nós desejamos a todos que nos acompanham e nos assistem, né, neste final de ano, que vocês possam aí ter muitos sentimentos bons, de muita paz, amor, saúde e muita fé também, de que tudo vai passar, né? Tudo de ruim vai passar e que dias melhores virão. E assim ficou aí o nosso vasinho 360 graus. Esperamos que vocês tenham gostado, né? A Cida, a Gabi. E sobre o vaso 360 graus, pessoal, a Lili do canal Coisas da Lili Nogueira, ela me pediu para poder mostrar aí um pouco mais da árvore, né, de Natal feita com suculentas, porque também é um vaso 360 graus, né? Aí ela até deu a ideia de estar mostrando aqui como um vaso 360 graus. E aí tá aqui, ó, a árvore de Natal, né, para vocês verem mais um pouco. E o pote de achocolatado aqui que foi feito para o vídeo de 360 graus, né? E assim ficou, ó, o nosso vaso. E aí, pessoal, vou mostrar para vocês um pouquinho aqui, ó, dessa Bíblia. Eu tinha feito uma Bíblia para nós aqui em casa, né? Um vaso Bíblia. E a minha vizinha gostou e pediu para poder fazer um para ela. Aí ela me encomendou aí um vaso com formato de Bíblia, né? Com algumas suculentas. Isso aqui é uma encomenda, então vai ser entregue para ela, né? Então, futuramente vocês não verão este vaso aqui, nos nossos vídeos, porque ele vai ser entregue aí para minha vizinha, porque ela queria aí um vaso, com o tema bíblico, né? Para colocar no altar dela lá na casa dela, para as festas de final de ano. E aí, pessoal, este foi o vídeo de hoje, né? Com tema de Natal, com o vaso 360 graus. E aí eu vou encerrando o vídeo de hoje por aqui. Agradeço a companhia de cada um. Quem não for inscrito no canal, se inscreva, ativa o sininho de notificações, né? E deixa aquele like maroto pra gente. Agradecemos a companhia de cada um que ficou conosco até agora. Um abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau, pessoal.